Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Quem está muito feliz hoje aqui? Encontre uma pessoa bem bonita do seu lado e dê um sorriso para ela. Se não tiver ninguém bonito aí, pode olhar para mim aqui, ok? Cadê o som do teclado que está escondidinho ali que eu não escuto? Glória a Deus. É uma honra, é uma alegria poder estar aqui mais uma vez, mais um ano. Eu fico emocionado em ver o que Deus tem feito, o que Ele está fazendo, o que Ele ainda vai fazer. É uma alegria estar debaixo da cobertura espiritual do apóstolo Sérgio Lopes nessa noite, de todos os obreiros que estão aqui, de todos os profetas que passaram por aqui. E no início dessa madrugada, coube a mim a responsabilidade de trazer uma palavra que vai mudar a sua vida hoje. Eu não sei se você crê que ainda existem profetas, mas hoje eu estou numa unção que sai da frente, Satanás. E chega de papos, que trouxeram a Bíblia, abram ela comigo agora. No livro do profeta Daniel. Glória a Deus. Livro do profeta Daniel. Capítulo de número 10 e o versículo de número 12, está escrito assim: e então me disse: não temas, Daniel, porque desde o primeiro dia em que aplicaste o teu coração a compreender e a humilhar-te perante o teu Deus, são ouvidas as tuas palavras, e eu vim por causa das tuas palavras. E quem pode dizer um amém, faça. Coloque a Bíblia no banco, na cadeira, e pegue na mão da pessoa mais perfumada do seu lado aí. Aperte a mão dele ou dela com carinho até eles falarem aleluia. Pentecostal que não faz barulho está com defeito de fabricação, não é? Pai, nós te exaltamos e te glorificamos esta madrugada. No início desta madrugada, ó Pai, em uma noite tida pela nação brasileira como uma noite carnavalesca, onde Satanás impera com seu espírito de engano em uma festa pagã, em uma festa pagã amparada pelos cofres públicos, onde neste exato momento centenas de milhares de jovens estão se drogando, estão se prostituindo, e daqui 2 ou 3 dias garotas estarão chorando pelos corredores de hospitais, tendo que fazer um aborto de uma gravidez indesejada, enquanto Satanás opera do lado de fora deste ambiente. Aqui neste espaço físico ainda tem quem manda, Pai. O Espírito do Deus Todo-Poderoso cerca homens e mulheres e os reveste de poder e glória. E enquanto esta igreja unida começa a glorificar ao Senhor, este glória a Deus sobe e a glória de Deus desce sobre este ambiente, ó Pai. Pai, antes que eu comece a desenrolar os seus rolos sagrados e a revelar os seus oráculos para a sua igreja, cerca este lugar com a sua presença. E num raio de 5 quilômetros, onde houver um demônio alojado, eu dou a esses demônios 5 segundos para desaparecerem daqui. Porque se não sumirem, serão queimados pelo poder da sua glória que vai descer sobre nós. Pai, o segundo pedido que faço é um pedido que me acompanha desde a minha adolescência. Se ainda tenho crédito no céu contigo como pregoeiro da sua palavra, abre a porta do céu sobre este ambiente. E aqui, Senhor, no espaço das Américas, envia, Senhor, uma comitiva de anjos. Que estes anjos desçam trazendo brasas de fogo nas mãos. Que comecem a esparramar estas brasas entre nós. E onde houver um crente possuído pela sua presença, renova ele agora! Me dá graça, me dá inspiração e coragem para falar tudo que o Senhor me falou, Pai. E fala conosco, em nome de Jesus. E onde houver um crente cheio do Espírito Santo, dê um grito para acordar São Paulo e tome o seu assento, glorificando a Jesus, porque Ele é tremendo. Uma salva de palmas a Ele, porque Ele vive, porque Ele reina, porque Ele é tremendo, porque Ele é grande. Tem gente aqui que tem um potencial de pregação e uma eloquência linda, mas a primeira chance que teve para pregar e a igreja foi abalada,
ao invés de vir por trás um homem de Deus que entende de chamada, e mesmo que a pessoa tenha falado besteiras, com carinho corrigido depois, escondidinho, aproveitou a força do povo para dizer: aqui não é lugar de se falar besteiras. O resultado, olhe do seu lado e você vai ver. Meu coração está apertado, porque eu vejo homens e mulheres aqui que não eram para estar aí mais, eram para estar aqui, eram para estar voando com Deus. Só que um assassino de profeta pegou uma pá e cavou a sua cova, sepultou o seu talento, os seus dons e a sua história. E aí vem Deus numa noite como essa e traz esse profeta doido para te dizer assim: olha, escreve isso, isso vira tema de livro, de pregação e tudo. Você não é mais vítima, não se sinta uma vítima, você é um sobrevivente. Vou repetir: eu não estou pregando para vítimas, eu estou pregando para sobreviventes. Vou repetir: não existe vítimas aqui, existe sobreviventes. E os sobreviventes, se preparem, porque depois dessa noite, Deus vai plantar um par de asas nas suas costas e vai te fazer voar. Cadê os filhos das águias dos céus aqui? Cadê os homens e mulheres que querem se levantar hoje com uma unção poderosa para caminharem no tapete da revelação divina, para dizerem a Satanás que o reino dele está comprometido, para dizer aos homens que matam profetas: o profeta mesmo morto fala. Mas Deus me manda aqui para te dizer: ainda que você esteja morto, se crer no que eu estou falando, esta noite haverá uma revolução, uma ressurreição neste vale. Sinta o vento aí nos ossos para ressuscitar. Machucando sua família, podem ter te humilhado, e nas madrugadas se reúnem para rir de ti. Mas Deus está vendo, já está se movendo, preparou sua carruagem, vai abaixar os céus e descer, vai sentar nas asas de um querubim, vai voar na força das asas do vento, vai mirar sua casa, vai mirar sua vida, e nessa noite vai te proteger. Pegue na mão do seu irmão, traz ele para perto. Se ele não quiser vir, chuta a canela dele. Quem não tem coragem, vai para casa assistir o Corujão. Quem quer mudar de vida, fique aqui, porque aqui não tem coruja, mas a pombinha do Espírito Santo já está voando aí. Feche os olhos, comece a ser tratado aqui. Busque dentro da sua alma a sua força. Busque na sua mente os seus sonhos de novo. Não fica parado, se move. Começa a reagir. Começa a reagir. Comece a reagir. Ele está vindo aí. Ele está vindo aí. Aquele que me chamou e me guardou, me trouxe hoje aqui nessa madrugada só para dizer para São Paulo: o dia e a vida desses assassinos de profetas está com tempo marcado. Eles não mais vão rir de você, não vão poder mais tocar em você. A partir de hoje, eles vão querer se aproximar de você e pegar um pouquinho da sua bênção, porque Deus te tira de baixo e te coloca em cima.
cima